Venha conhecer o Calhau da Lapa e desfrutar de um magnífico dia neste Ex Libris. O Calhau da Lapa é zona de singular beleza que foi durante muito tempo porto de pesca de campanário. Atualmente transformou-se numa área de balneário e de lazer por excelência. Este sítio permite-nos um encontro com o mar, banhado por águas límpidas azul turquesa. O Calhau da Lapa é um local difícil de descrever em apenas uma frase. Esta joia de difícil acesso da Madeira deve estar na lista de todos os exploradores ativos que amam lugares incomuns. Apesar de não ser um sítio equipado com acessórios balneares, nomeadamente, espreguiçadeiras e guarda-sóis, o descanso e a excelente qualidade da água são garantidos. Uma das características deste sítio é personalizado pelas suas grutas, outrora utilizadas para guardar apetrechos de pesca, servindo de armazém dos produtos que aí chegavam e partiam. Hoje, servem como casa de praia de algumas famílias, tendo sido construídas casas de apoio àquele espaço. Aqui poderá encontrar também casa de banho de apoio e duches. O Calhau da Lapa, uma verdadeira pérola escondida, com o seu acesso dificultado pelas suas escadas íngremes e escondidas na encosta. O uso de sapatos confortáveis para descer a encosta é aconselhável. Outra maneira de se poder visitar este local será por via marítima, é sem dúvida uma opção interessante já que permite desfrutar do passeio na costa escarpada da ilha.